Visão mais negativa. E que tal tentar o diálogo com ela? Com a mulher que tá tentando me matar com lasers? Ah, eu tenho um bom pressentimento. Que tal? Sinto que o Sr. Jai não compartilha desse bom pressentimento. Macaron, acaba com eles! De boa, carinha! Quebra tudo, Macaron! Vou colocar a mão na massa. Tirar uma soneca, mas essas coisas não param. Isso é uma sala de descanso. Cessar o uso excessivo de lasers. Yeah.
situação. Marcelo, acaba com ele! Vou colocar a mão na massa. Ajeitar os nodos, depois consertar a cafeteira. Cara, não tem fim. Se você me pedir pra subir, especifique a distância. Eu tava com medo dos seus famosos atalhos, então simplifiquei. Ela ali dentro do escritório. Cara, que viagem longa. Thank you.
aviso bem claro. Ela trancou as portas, mas eu ainda posso entrar aqui. Você gosta de ventilação, né? Bora se sujar. Tá, última chance. Eu faço o quê? Então, você vai ter que improvisar e conversar com ela. Lembra da última vez que eu tentei conversar? Não acabou bem. Ela é pragmática, então é só você não piorar a situação. Fala com calma e explica os fatos. Meu forte, e se a situação piorar? Tente trazê-la pra cá. Mas tente ser gentil durante a coisa toda. Vendo arquivos do Spectra. Ah, ótimo. Ela quer entender melhor. Vai nos escutar. Eu sou um camaleão. Senhor Jai, está me ouvindo? Esperando pra atacar. Isso é muito importante. Só precisa sutilmente. Queria conversar. Acho que as minhas defesas já falaram por mim. Ah, eu não achei tão impressionante. Senhor Jai, não piore as coisas. Você é tão idiota. Isso não é nada bom. Tenho orgulho do meu trabalho. Você não me escapa dessa vez. Foi. Pessoal... Acho que ela quer me matar. Tenta conversar com ela. Nós vimos você espionando arquivos do Spectra. Você tá mentindo. Avaliar o problema é o meu trabalho. Não precisa me dizer. Parece que eu preciso, já que você não entende. Não me menospreze. Chai, não ataque ela. Proteja a si mesmo. Parece que você tá falando sério. Só vou parar quando você estiver no chão. O quê? É só isso? Jai, você precisa bloquear para rebater os ataques. Você invadiu meu escritório! Destruiu a minha segurança! Pra resolver pacificamente. Uau! Você tá ouvindo o que tá dizendo? Então vamos baixar as armas. Sem chance! Peppermint, que plano furado! Ei! Tenho uma ideia melhor. Vamos deixar ela bem irritada. Seguir atacando pra deixá-la cansada. Jai, você é um gênio. Opa, epa, vamos relaxar aqui. Chega de conversa. Coloque a guitarra pra trabalhar. Ah!
Já cansou? Você consegue, Jai. Seria prudente não apanhar, Sr. Jai. Acha que vou dar o braço a torcer? É, você que quis lutar. Pera, também gosta de trocadilhos? O quê? Não! Que seja! Vamos ver se aguenta essa! Mas, hein? Pego desprevenido. Esqueça de bloquear todos os golpes. É, não funcionou. E ela tá mentindo sobre odiar trocadilhos. Saia da frente de uma vez, mas não desista. Senti uma brisa agorinha. Era você? Agora você vai pro chão de vez. É bloquear e esquivar. Cuidado com o que ela arremessa. Acho que encontrei o seu ponto fraco. Multitarefa. Bastante trabalho. Ando bem, Jai. Posso tocar essa batida o dia todo. Você tá suando, é? Incrível! O Sr. Jai é ótimo na arte de incomodar as pessoas. A gente já sabia, Cinnamon. Que tal essa? Questão de tempo. Força aí, carinha. Vamos lá, Jai. Recomponha-se. Andando bem. É um gato flutuante? Nada aqui faz o menor sentido. Preciso me concentrar. Admita, você tá gostando disso. Perdedor arrogante! Eu dei duro pra conseguir esse emprego. Não vou desistir. Por que você faz isso? Pelo Kale? O que importa? Ele não liga pra você. Se ligasse, teria sido sincero e contado tudo. Não tem como saber. Eu sei que você não é como os outros, Córsica. Você sabe que tem algo errado. Jai, você é muito convincente. Ânimos mais calmos. Acho que temos uma chance. Ou será que você é tão obtusa pra perceber isso? Ah, por favor! Chega! Não aguento mais! Não
Não desista agora, Chai! Talvez eu tenha exagerado um pouco. Estragou tudo, Sr. Chai. Pera, o que Obtusa quer dizer? Chega de distrações! A luta acaba aqui, Chai! Isso já vai terminar! Continue assim, carinha. Tá ficando tarde. Era pra eu estar no esconderijo na hora do jantar. Você é tão irritante! Cara! Você é o responsável por isso. Desista agora, Chai! Talvez eu tenha exagerado um pouco. O senhor mesmo diz, estragou tudo, Sr. Chai. Pera, o que Obtusa quer dizer? Chega de distrações! A luta acaba aqui, Chai! Isso já vai terminar! Sr. Chai! Chegar tão longe e perder seria bem embaraçoso. Continue assim, carinha. Tá ficando tarde. Era pra eu estar no esconderijo na hora do jantar. Você é tão irritante! Você tá quase lá, Chai! Não desista! Foi mal.
Plano de fuga, agora! Cinnamon, me passa a planta do prédio. Prontinho! Chai, o elevador particular. O lift privado dela. Vou direcionar para o esconderijo. Certo, no fim das contas. Você tinha razão sobre o Spectra, mas vou resolver do meu jeito. Não precisamos lutar. Você pode ajudar a gente. Ah, Córsica. Você é mesmo péssima no seu trabalho. Quem? Burlar minha segurança para acessar arquivos secretos do Spectra? Não, não. Por que esconder a verdade de mim? Preciso que confiem na minha visão. Você falhou no teste. O quê? Não vou deixar que construa uma tropa de soldados descerebrados. Do que você está falando? Esse não é o meu plano. Pode parar, Kale. Estamos indo atrás de você. Engraçado porque, na verdade, eu estou atrás de vocês. Literalmente. Hã? Qual é o objetivo? Assegurar o futuro. Por favor, até você consegue entender. Controlando os consumidores? Não controlá-los, libertá-los. Não é como eu vejo a coisa. Não preciso me explicar, Brown. Perfeito. Você só sabe atacar com sua guitarra. Mas eu sou muito bom nisso. Já tô cheio disso. Você não vai mais me atrapalhar, moleque. Esqueça a senha, Jai. Vai logo daí. O quê? Não! Não depois de tudo isso. Seu filme queimou, Córsica. Está demitida. Córsica, cuidado! Jai! Seu filme? Oh, ah, não! Devia ter usado o lança-chamas. Bom, fica pra uma próxima. Senhora? Senhora Córsica? Consegue me ouvir? O ferimento era gravíssimo. A gente não tinha escolha. Por sorte, a senhorita Peppermint e o Sr. Macaron sabem mexer com implantes robóticos. Com a minha mão firme. Vocês... me salvaram. Bom, manter você viva era parte essencial do nosso plano. Desculpa. O Chai quis dizer que precisamos de você. Que chefe que você tem lá, hein? Ei, chefe. Entrei na empresa porque acreditava que era a única que fazia o que era certo. Mas quando li os arquivos do Spectra... Como pude ser tão idiota? Não foi por falta de aviso. Joy! Uma equipe forte tem um objetivo em comum. Como já dissemos, toda ajuda é bem-vinda. Que tal se a gente explicar tudo o que já sabe? Tá ficando escuro aqui. Tudo isso debaixo do meu nariz. O Kale é um manipulador. É o que ele faz. E agora quer fazer isso com o Spectra. O Spectra é quase uma manifestação da personalidade dele. Ele me usou e depois tentou me matar. Não vou deixar ele se safar. Então você topa? Ah, eu topo. E acho que sei o que fazer agora. Chai, você tem um momento antes de sair?
Você queria conversar? Então, Chai, desculpe por não ter te ouvido antes. Não é sua culpa. Acho que não argumentei muito bem naquela hora. Eu tava tão envolvida, fiquei cega. Mas obrigada por me salvar. Nossa, alguém me elogiando. Você é meio atrapalhado, mas resolve as coisas. Acho que todo mundo meio que tem vergonha de dizer. Bom, talvez um dia isso mude. Mas que tal agora a gente resolver o que é preciso? Agora que tá aqui, por que a Wanderlei? Por que se unia aos vilões? Você sabe tão bem quanto eu que eles não pareciam vilões. Quando eu era mais nova, minha casa foi destruída num desastre natural. Roxane Wanderlei liderou a limpeza do local e ajudou todo mundo na minha cidade a recomeçar. Ela mudou a minha vida. Me inspirou. Trabalhar aqui era tudo o que eu queria. Mas não foi bem como você esperava. Fiquei com dúvidas depois da primeira reunião com o Kale, mas achei que as coisas eram assim mesmo. Agora eu vejo que estava errada. Essa não é a empresa que cresci idolatrando. Eu te entendo. Uma vez encontrei minha banda favorita e eles me ignoraram totalmente. Acho que é meio diferente. Mas sim, claro, Chai. Mas como você não ficou sabendo do Spectra e do Projeto Armstrong? O Projeto Armstrong já estava em andamento quando eu cheguei. Acho que não suspeitei de nada. O lançamento, os convites, não faço ideia de como foram distribuídos. Quer dizer, então, que eles escolheram as pessoas mais legais para o programa? Não sei se esse foi o critério. Quer dizer, você sabe para que serve o seu braço, né? Não vamos falar sobre isso. Mas seja lá o que você faz com essa coisa, isso não foi planejado. Ou seja, é algo que Kale não sabe como medir e usar contra nós. É o nosso cavalo de Troia. Vou fingir que eu entendi a referência. Como você tá indo, Chai? Bom, aos trancos e barrancos, estamos no caminho certo. Chai, eu não tô brincando. Foi arriscado até pra você. Ei, esse é meu trabalho. Eu sei, mas todo mundo aqui pensou... O Wanderlei não sabe os truques que eu tenho na manga. Bom, considerando que também o encontramos inconsciente, boa parte desses truques deve ser pura sorte. Minha arma secreta. Olha, tenta ser um pouco mais cuidadoso na próxima, por favor. Mas o que você acha da Córsica? Acha que podemos confiar mesmo nela? No começo eu achava que não, mas sim, podemos. Os dados não mentem. Ela viu os arquivos do Spectra, sem contar que o Kale quase matou ela. Você não acha que ela é, tipo, uma espiã? O quê? A gente teve que salvar a vida dela. Não sei como isso seria possível. Ah, é verdade. Bom, vamos ver qual é o plano dela. Vai saber. Talvez seja melhor que o seu. Sempre bom conversar com você, viu, Chai? Eu saio muito animada. Tudo bem? Acho que você tinha razão. A Córsica deu o braço a torcer. Que bom. A coisa poderia ter ficado feia. Você viu como o Kale quase matou a gente usando um treco robótico pra perseguir a gente, né? Bom, eu acho que teria sido mais tranquilo do que isso. Mas a questão é que estamos aqui agora. E agora temos uma aliada com conhecimento de causa. E quase tudo graças a você, Chai. Não se esqueça disso. Ok, não vou esquecer. A Córsica tá do nosso lado, mas eu não acho que a gente vai conseguir convencer o resto da Wanderlei. Por mais que eu não queira pensar assim, acho que tem razão. Sei que não é o meu forte, mas de agora em diante, parece que vamos atacar a Wanderlei de frente. E com você do nosso lado, a gente tá pronto pra isso. Ah, Chai... Que gentileza sua. Acho que ainda preciso de prática, mas não vou decepcionar você. Fico feliz em vê-lo vivo, Sr. Chai.
Mas mesmo assim não demonstra nenhuma expressão. Sinto que você tá meio triste. Que tal isso? Então tá triste. Vi todas as suas decisões terríveis acontecerem em tempo real, mas não pude fazer nada para ajudar. Você ajudou com coisas. Não fui projetado para lutar, mas espero poder ser mais que um mero espectador. A essa altura, qualquer coisa pode ajudar. Talvez chegue o dia em que eu me sinta um pouco mais como o Sr. Chai. Me chamou a atenção. Você não achou suspeito como aquele robô era complexo? O que o Kale usou para te atacar? Os robôs não são todos assim? Bom, parecia que o senhor ia mesmo enfrentá-lo. Mas então, não aconteceu. O que você quer dizer, Cinnamon? É que me sinto mal por quem criou o robô. A pessoa colocou muito amor ali na hora de criar aquela coisa. Uma coisa criada para lutar com o senhor. Ah, essa teria sido uma cena bastante interessante. Espero que ninguém pergunte como voltamos para o esconderijo. Explicar isso ia ser meio estranho. Aposto que todo mundo estava preocupado.